A cervejaria Ambev foi condenada a pagar R$ 1 milhão para a Associação Brasileira de Defesa do Consumidor. A companhia de bebidas comercializou uma pequena quantidade de teor alcoólico em uma cerveja que deveria ser sem álcool. Francisco é dono desta distribuidora de bebidas em Brasília. Há 15 anos no mercado, ele percebeu um aumento na procura pela cerveja sem álcool. Resultado do rigor da lei seca e da preocupação com a saúde. É crescente o número de pessoas que procuram, até porque tem as pessoas sem problema com álcool, ele bebendo a cerveja sem álcool, ele não vai ter esse problema, né? E tem o problema também da tolerância zero. Mas em Santa Catarina, consumidores foram pegos de surpresa. É que uma cerveja fabricada pela Ambev, que não deveria conter álcool na sua composição, era vendida com 0,3 grama de álcool a cada 100 gramas do produto. Mesmo sendo em pequena quantidade, no rótulo não havia nenhuma menção sobre o teor alcoólico. Esse advogado especialista em defesa do consumidor explica que a cervejaria citou uma resolução já revogada do Ministério da Agricultura. A norma considerava não alcoólicas as bebidas com até 0,5 grama de álcool por 100 gramas do produto. Para ele, o Código de Defesa do Consumidor deve ser seguido. O consumidor, ele tem o direito de saber quais são as substâncias que ele está consumindo no produto. Um decreto, ele não pode ser superior ao nosso Código de Defesa do Consumidor. Com isso, a Ambev terá que pagar R$ 1 milhão à Associação Brasileira de Defesa da Saúde do Consumidor, que pretende reverter o pagamento para quem foi lesado. Consumir bebidas alcoólicas sem ter conhecimento do teor pode trazer sérios riscos a quem faz tratamento contra o álcool e drogas. É o que explica essa psicóloga. Para uma pessoa que está deixando o uso do álcool, que está se submetendo a um tratamento, ela sabe que ela não pode mais se aproximar do álcool. Então, quando ela toma essa bebida que diz assim, não contém álcool, ela se aproximou do álcool e ela pode ter uma recaída. Bom, e a Ambev, fabricante da cerveja, disse que não comenta casos em andamento. E sobre esse assunto eu converso agora com a advogada especialista em defesa do consumidor, Thaís Gracindo. Thaís, obrigado pela participação. Obrigada. Boa tarde para você. Boa tarde. Sobre esse caso que vimos agora na reportagem, é um caso sério de saúde pública, né? Certamente. Porque o consumidor, ele fica vendido, ele não sabe, às vezes, né, que a cerveja não tem álcool ou outros produtos. Isso, essa relação é baseada no CDC para proteger o consumidor? Exatamente. O CDC, ele determina que os fornecedores têm a obrigação de prestar a informação adequada para o consumidor. Então, eles têm que fornecer todos os elementos necessários para que o consumidor saiba o que ele está adquirindo. No caso da cerveja, como ela dizia que era sem álcool e havia álcool, os prejuízos, como bem foi dito pelo doutor e especialista que a gente viu agora há pouco, isso faz toda a diferença. Ele não está sabendo o que ele está comprando. A psicóloga falou dos riscos para a saúde. Então, não só a informação em si, mas a saúde de uma comunidade muito grande. São muitas pessoas que a gente tem que são dependentes, alcoólicos ou mesmo químicos, de outra forma, de drogas em geral, e isso é arriscado. O que aconteceu nesse caso específico foi uma confusão sobre que norma deveria ser aplicada. Queria que a senhora explicasse sobre isso. Havia um decreto anterior, né, que sobre a quantidade. Isso. Inclusive, o magistrado ressaltou que, independente do decreto, a saúde do consumidor, o direito à informação, ele se sobrepõe. Vem em primeiro lugar, exatamente. Apesar do decreto dizer que 0,5 até 0,5 não representa álcool, o Código de Defesa do Consumidor garante que ele tem que saber que existe álcool no produto. Ele não pode, se uma pessoa é alérgica a álcool, por exemplo, não importa se é 01, 02, 03, entendeu? Então você precisa informar para ele exatamente o que contém no alimento. É o que a gente observa, inclusive hoje em dia, com alérgenos de uma maneira geral, pessoas celíacas, pessoas intolerantes à lactose, glúten e etc. Isso tem sido um problema muito grande, inclusive para mães de crianças, que têm muita dificuldade de alimentar os filhos porque os rótulos não informam adequadamente e as crianças correm risco. Agora, falando em informação, essa informação de forma muito clara nos rótulos de qualquer mercadoria e alimento, isso é obrigatório? É obrigatório. Está exatamente com base no CDC. É o direito à informação adequada. Tá? Absolutamente tudo tem que ser informado, principalmente aquelas informações que são hoje um risco para a saúde. E quanto mais a gente avança e mais a gente tem alérgenos,
maior é a responsabilidade do fornecedor ao explicar para o consumidor o que, que ele está comprando. Agora, Thaís, quem fiscaliza se, de fato, aquela informação é verdadeira ou se falta alguma informação? Qual é o órgão responsável? É a Anvisa. Em se tratando de alimentos, sim, é a Anvisa que vai fiscalizar. Então, se o consumidor tiver algum problema, ele pode tanto se dirigir à própria Anvisa, fazer denúncias, procurar o PROCON, tá? Ou mesmo procurar o judiciário numa última alternativa. Agora, o direito à informação hoje, você que atua nessa área, é mais violado, digamos assim, porque nós temos problemas também com peso, por exemplo. Você vai checar, o produto não tem aquele peso que está na embalagem, e aí é Anvisa também em metro? Não, em metro. No caso de peso de mercadorias, por exemplo, carnes resfriadas tendem a perder líquido e com isso o peso se altera. Existe uma tolerância, existe um grau mínimo e máximo de tolerância, tá? Então, quando ultrapassa, o Inmetro sim. E o Inmetro é bem assertivo nas fiscalizações. Eu acho que a dica mesmo é ter atenção redobrada com esses produtos, né, Thaís? Sim, inclusive verduras, legumes que você já compra fatiados no mercado, eles são outros que costumam dar muita diferença no peso. Ok, Thaís Gracindo, advogada especialista em direito do consumidor, muito obrigada pela participação com a gente. Até a próxima.